Um estudo europeu sobre o risco de atividades ao ar livre em tempos de coronavírus gerou um debate gigante nesta semana. A gente conversou com o professor belga, autor da pesquisa, e fez este vídeo para entender o que a ciência afirma sobre exercícios físicos durante a pandemia. O estudo, divulgado inicialmente no Twitter, fez simulações computacionais aerodinâmicas para mostrar o que ocorre com as gotículas expelidas pelas pessoas em atividade física. The purpose of the study is to determine if you are riding or walking fast or running directly behind each other, what distance should you keep to have the same level of non-droplet exposure as, let's say, the 1.5 meter standing still. Manter a distância de 1 a 2 metros é o recomendado pela Organização Mundial da Saúde quando tem duas pessoas paradas conversando. Com a modelagem computacional, a equipe do professor Bert Blocken, da Universidade Católica de Leuven, na Bélgica, e da Universidade de Tecnologia de Eindhoven, na Holanda, fez essas simulações de como essas partículas se dispersam no ar. Nas imagens, as partículas vermelhas são as gotículas maiores. E dá para ver os resultados das simulações se as pessoas correm ou caminham ao lado, na diagonal e atrás umas das outras. E aí, o estudo indica quando é mais seguro e quando não é. O pesquisador deixa claro que essa pesquisa se baseia em aerodinâmica, o estudo do movimento do ar. Não tem conclusões virológicas, epidemiológicas ou médicas. Well, yeah, indeed. What are actually absolutely not the findings of these studies is that runners or cyclists would be spreading the coronavirus more than anyone else. Our message actually is, if you go cycling these days with other people, try not to go in a big group. If you're in a big group, you're always in each other's slipstream. And if the first person is infected and he coughs or sneezes, the droplets will move almost throughout the entire group. Este estudo foi muito criticado porque começou com a publicação de um vídeo no Twitter. Depois, um artigo preliminar foi divulgado, mas sem a chamada revisão dos pares, que pode demorar muito para sair, mas é do jogo. É isso que sela o valor científico daquela descoberta. A gente perguntou sobre isso para o professor. We need scientists now these days to give clear information, to give honest information, even if it's information that maybe the public doesn't want to hear. Because we need to give objective and correct information to the public, even when it's not peer-reviewed, as soon as we are certain when it would be proven that my study is wrong, I will resign immediately at my both universities. Para os professores da UFMG, Viviane Alves, do Departamento de Microbiologia do ICB, e Matheus Westin, da Faculdade de Medicina, a grande questão é outra. Então, essas microgotículas existem, mas a gente não sabe se essas microgotículas têm capacidade de carregar vírus suficiente para transmitir a doença. Existe uma coisa que chama carga viral. Existe uma quantidade mínima de vírus que a gente tem que ter contato para se infectar. Ninguém sabe. A gente não sabe nem a carga viral de uma gotícula de saliva maior de 1 milímetro. Ninguém ainda conseguiu mostrar quantos vírus tem lá. Então, é uma inferência assim, baseada só em suposições, por enquanto, não desmerecendo o trabalho. É uma hipótese? Pode acontecer? Pode, mas por enquanto a gente não tem evidência que aconteça. Independente de ser ao ar livre ou não, atividades físicas que gerem contato ou qualquer proximidade entre as pessoas vai ter risco de transmissão, porque o que a gente sabe é a maneira como o vírus é transmitido por gotícula e por contato. É isso. Os governos de diferentes países têm determinado regras mais ou menos duras para a prática de atividades físicas ao ar livre. Na França, esta semana, ficou proibido correr na rua entre 10 da manhã e 7 da noite. Se você quiser fazer exercício, que seja sozinho, de preferência dentro de casa, mas se for caminhar, que seja sozinho, o que é praticamente impossível. Então, prefira ficar em casa, arrumar métodos alternativos de se exercitar, pelo menos por enquanto. Este é o Pra Entender, o canal de vídeos explicativos do Jornal Estado de Minas. Para mais vídeos como este, acesse o canal em.com.br/praentender. Se cuide e até o próximo vídeo.